Bom, hoje estamos aqui com uma Outlander. Esse carro veio para nós com barulho no motor, de estralo, barulho muito forte fazia. E a gente já fez o diagnóstico, mas não deu tempo de mostrar ela com o barulho. E eu vou mostrar para vocês aqui o que vai ser feito nela. Ela estava com barulho de chiado, estralando. Então a gente vai ter que fazer uma revisão na parte de rolamento. O rolamento está bem gasto, tá vendo? Chia também, acho que não vai dar para ouvir direito. Olha a diferença entre o novo e o velho. Até a parede dele tá mais gasta, ó. Dá para ver aqui as costas dele, né? Vamos trocar a correia, a bomba d'água também vai entrar nova. Olha a dele como é que já tá bem ruim, ó. Enferrujada. Também tá chiando também um pouco, tava começando a vazar aqui também. A parte do alternador e compressor do ar também foi feita uma revisão, tava fazendo barulho também. Entrou bastante terra, ele foi viajar e entrou terra aqui dentro, lama e tal. Ele pegou uma estrada com bastante lama, por isso que veio estragar o alternador. A parte aqui não, essa parte aqui estragou por uso mesmo, são tudo original ainda, nunca foi trocado. Então isso daqui é de desgaste do carro mesmo. Só o alternador que entrou bastante terra, que foi por causa disso que estragou. A bomba d'água nova, galera. A nova e a velha. Olha a diferença de uma peça velha e a nova. Aqui também, ó, tava começando a vazar aqui, ó. A nova, tudo certinho. Todo serviço que a gente vamos fazer aqui na oficina, todos que a gente faz, que vai trocar peça, a gente lava o parafuso e passa na escova de aço se precisar. A gente não monta com parafuso sujo. Por exemplo, igual esse daqui, ó, tá assim, ó. Que a gente vamos lavar, vamos passar na escova de aço. Aqui esse daqui eu não cheguei a mostrar antes como é que tava, tá vendo? Mas agora tá limpo, ó, para poder colocar na peça nova. Isso daqui já é padrão da oficina. Todo serviço que vamos fazer, a gente limpa os parafusos, lava para ficar o serviço bem limpinho. Aqui os parafusos da Outlander, olha como é que eles ficam. Olha como é que depois de limpo, como é que fica. Bem limpinho. Isso daqui é antes de limpar. Tem como colocar uma peça nova com os parafusos desse estado, né? Vai limpar todos para ficar igual esse. Então aqui agora a gente vamos montar ela. Já tá tudo aí as peças, tudo certinho. Vou mostrar para vocês onde que vai ali. Bom, aqui galera, eu tive que lavar aqui embaixo. Tava cheio de terra aqui, ó, onde vai o alternador e o compressor do ar. Tava cheio de terra aqui, eu tive que bater uma vapa aqui para poder tirar, para poder pôr a peça nova. Senão não adianta nada, né? Aqui do lado aqui vai a bomba d'água, né? A gente vai montar tudo certinho, parte da correia. Aí depois eu volto com ela funcionando aí. Aqui na Outlander já tá pronta, tá tudo montado já, correia nova, as polias novas, bomba d'água nova, aqui atrás da bomba d'água nova, tudo certinho, montado, correia, tudo limpinho. Agora nós vamos baixar ela e vamos funcionar, para ver o barulho do motor, e depois nós vamos recarregar o gás do ar condicionado, porque para tirar o compressor do ar teve que soltar as mangueiras, então vazou tudo o gás do ar condicionado. Vamos ter que recarregar para o cliente poder usar o ar condicionado. Funcionar ela para ver se os barulhos vai sair tudo.
Bom, tirando ele funcionando, sem nenhum barulho mais, a parte da correia. Tinha um estralo feio que fazia. Então agora a gente vamos recarregar o gás do ar-condicionado, andar na rua, testar e liberar para o cliente. Estamos recarregando o gás do ar-condicionado para poder entregar para o cliente, tudo certinho. Já saí para andar com ela, já está testado, tudo certinho. O ar-condicionado gelando, andei com o ar ligado, com o ar desligado, ar-condicionado gelando bastante. É isso aí. Agora é só a gente entregar para o cliente.